isso, né? Boa noite, sou o presbítero Carlos Pinheiro, apresentador do programa A Verdade Vos Libertará, canal no YouTube, TV e Rádio Repensar. Nessa noite estamos entrevistando o pastor Paulo Marcelo. Pastor Paulo Marcelo tem 46 anos, casado com Bianca. Eu não sei falar seu sobrenome aqui, Barão. Vamos pensar que eu estou falando em línguas, hein? Se falar três vezes, é batizado o Espírito Santo, né? Pai do Lucas e Felipe, pregou em mais de 1.300 cidades do Brasil, viajou mais de 29 países, pregou durante 14 anos no maior congresso de missões do Brasil, que é o Gideões, missionário da Última Hora, em Camboriú, Santa Catarina. Além de ministrar a palavra, também viajou por todo o Brasil e fora dele, em viagens missionárias com o pai das missões, pastor Cezino Bernardino. Bacharel e mestre em teologia, possui um grande alcance nas redes sociais. Suas pregações já foram assistidas por milhares de pessoas, pessoalmente, por milhões de internautas através das redes sociais, plataformas digitais. Atualmente ligado à Assembleia de Deus, Ministério Individual Não Convencionado, tem feito um papel importante para a reaproximação do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva com os evangélicos pentecostais, viajando o Brasil e levando a palavra de Deus, esperança para o Brasil feliz de novo. Então, nessa noite, para nós é muito importante estar aqui a presença do pastor Paulo Marcelo. Conheço ele do Congresso dos Gideões, estive lá mais de 15 vezes consecutivamente, né? Batia cartão lá. E até podíamos falar alguma coisa dos Gideões também, né, Varão? Porque, na minha opinião, os Gideões teve um auge, agora está um pouquinho mais... Antes até da pandemia, parece que diminuiu um pouco o movimento lá, né? Eu não sei o que aconteceu. Mas o mais importante nessa noite, e o propósito do programa, eu, como fundador do Coletivo Evangélicos de Esquerda, que inclusive a página no Facebook tem 20 mil membros por mais de 100 países, com a página que fundamos em 2014, em defesa da esquerda, né? Até porque tem alguns pastores sempre colocando uma má imagem da esquerda, uma má imagem do PT, do presidente Lula. Então, para nós que militamos aí nessa área, é muito importante agora a presença do pastor Paulo Marcelo, que está fazendo esse trabalho já há algum tempo, na pré-campanha do presidente Lula. E quanto mais evangélicos nós tivermos falando a verdade, que não é a mentira, né? Porque a mentira hoje está na base dos fake news, né? Nós estamos trabalhando com a verdade, porque a Bíblia, ela condena totalmente a mentira, né? A Bíblia diz que os mentirosos não herdarão o reino dos céus. Então, quando eu vejo algum irmão espalhando fake news, eu fico assim horrorizado, né? Porque não é o que a Bíblia nos ensina. Mas, infelizmente, ainda tem uns irmãos que preferem usar a mentira. Mas, de modo geral, cada um entrevistado que vem aqui, ele tem nos passado uma experiência diferente, um conhecimento diferente. E aí eu gostaria de ouvir o Paulo Marcelo nessa noite. Tem uns 30 minutos aí para falar qual tem sido o seu trabalho na defesa do presidente Lula. E também como que tem sido sua luta, porque quando a gente abraça uma bandeira, somente você como pregador itinerante, como que outras igrejas, outros pastores têm enxergado Paulo Marcelo, né? Porque a gente sabe que, infelizmente, tem muitos pastores bolsonaristas por aí, se a porta tem se fechado, né? Das suas agendas, como que tem sido isso, porque todos os nossos colegas evangélicos, alguns até saíram da igreja, foram procurar outra igreja, alguns ficaram desigrejados. Nós vemos muitos relatos aí de alguns irmãos que a gente conversa ali pelo grupo Evangelho de Esquerda, até pelo WhatsApp. Então, essa noite com a palavra, o pastor Paulo Marcelo, e depois que ele falar alguns minutos, a gente vai abrir a palavra para os ouvintes também, que vão estar participando, perguntando, e a gente vai estar interagindo aí com o pessoal, né?
Então, um abraço ao pastor Paulo Marcelo, seja bem-vindo, que não seja a primeira vez, seja mais vezes, né? E também, se depender de mim também, para estar participando de alguma coisa, pode contar comigo. E, então, com a palavra, o pastor Paulo Marcelo. Primeiramente, uma alegria muito especial, uma boa noite, a paz do Senhor, a todos, todas que estarão. Mas aqui tá ligado. Sem áudio, Vamos viu? Sem áudio. Viu, tentar de pastor? novo. Sem áudio aí. Vamos lá, e agora? Aconteceu alguma coisa aí. Eu acho que é aí, aqui tá ligado. Coisa aí. Eu acho que é aí, aqui tá ligado. Bom, tenta falar de novo aí. Aqui, vamos Pois lá. é. Eu acho que é aí, tá ligado? O meu tá ligado. Boa noite. Ligou? Pode falar, pastor, então. Ligou? Eu aqui, então. Boa noite. Ligou? Pode falar aí, agora eu tô ouvindo. Só está com delay, né? Pronto, estamos me ouvindo? Está me ouvindo? Pronto, estamos me ouvindo? Pode falar, pastor, pode falar. Ok. Primeiro, uma boa Tá me noite a ouvindo? todos, um Tô prazer ouvindo, muito tô ouvindo. grande e Ouvindo no especial computador, poder. ouvindo no celular. Pode Pode falar, falar. pastor, pode falar. Ok. Muito grande e Primeiro, especial poder estar uma com boa. vocês. Um abraço aí, meu querido Carlos Pinheiro, né, que é nosso irmão em Cristo, presbítero da igreja. Também os demais convidados estarão conosco, né, o Leonardo Bastos, enfim, a todos vocês que fazem esse importante trabalho já desde 2014, né, com esse projeto. E é um prazer muito grande saudar também a todos que estão nos assistindo, que vão assistir depois, posteriormente. Deixar aqui, antes que eu esqueça, porque às vezes a gente esquece, eu quero deixar aqui o agradecimento ao Sérgio Ribeiro, né, de Carapicuíba, que é nosso irmão em Cristo também, ex-prefeito de Carapicuíba, que foi quem fez a ponte entre eu e o senhor. Nós já nos conhecíamos, né? Eu até fiquei surpreso que o senhor me mandou uma foto nossa de 2015, né? E 2015, o senhor mandou a foto e falei, rapaz, eu tô tão magrinho que 2015 deu saudade, né? O tempo passou. Mas é muito bom saber que nós temos uma história, a unção é a mesma, né? A vontade de fazer a obra de Deus é a mesma. E com muita alegria eu quero agradecer o convite de poder estar com vocês. Bem, você já fez uma apresentação aí, nossa, de um currículo, né? Que na verdade é apenas um pouco da história. E eu costumo dizer que a história de uma pessoa, de um ser humano, ela é sempre galgada em dois aspectos, né? Sua humanidade e a escolha de Deus. Ou seja, toda vez que Deus escolhe alguém, ele escolhe alguém humano que, durante sua história, vai aprender, vai crescer, vai evoluir, vai errar, vai acertar. Então, o currículo é apenas uma fração, né, daquilo que a gente vai desenvolvendo aqui na Terra. E eu fico feliz em poder estar servindo a Deus durante tantos e tantos anos, pregando o Evangelho, viajando esse mundo todo. Tive a alegria de poder ter participado do Congresso dos Gideões Missionários. Você até me pediu para falar um pouquinho sobre o Congresso. É muito interessante, porque a última vez que eu preguei lá no Congresso dos Gideões foi em 2016. Foi na segunda-feira. Era o último culto do Congresso. E o pastor Cizino Bernardino, saudosa memória, estava no dia me ouvindo pregar. E foi a última mensagem que ele ouviu alguém pregar, um pregador pregar, nos Gideões Missionários, porque 2 meses depois Deus vai recolher o pastor Cizino. E depois que Deus recolhe o pastor Cizino, eu não retornei mais lá nos Gideões Missionários. Mas foi um evento que marcou épocas, gerações, né, a história da Igreja Pentecostal do Brasil. E eu fico sempre grato a Deus por ter participado durante 14 anos consecutivos, pregando sempre naquele congresso, tendo viajado ao lado do pastor Cizino,
em 11 países, né? E também conhecido muitos campos missionários, que a quem Deus lhe levantou para manter os missionários, para implantar igrejas e assim por diante. Então é sempre muito saudoso lembrar dos Gideões, muito importante e muito bom. Eu tenho percebido, normal, que nós estamos realmente em um momento muito importante da história do Brasil e também da história da igreja evangélica no Brasil. Porque eu costumo dizer nas minhas palestras e reuniões que eu tenho tido quase que diariamente, e também nas entrevistas, live e tudo mais, que nós estamos no ano mais importante depois da redemocratização do Brasil. Ou seja, é a eleição mais importante da história, né, do Brasil depois da sua redemocratização. Porque nós temos agora uma decisão que eu chamo de muito delicada, e a Igreja de Jesus precisa entender com muita sensibilidade, com muito carinho, com muito feeling naquilo que o Espírito Santo de Deus vai revelando aos nossos corações, para que a gente possa tomar as decisões corretas. E uma coisa que a gente precisa entender é que chegou a hora de você, evangélico, crente, servo de Deus, serva de Deus, obreiro da casa de Deus, ou membro de uma igreja evangélica, você tem que entender que, além de um evangélico, você é um cidadão brasileiro. E, como cidadão brasileiro, você precisa se posicionar, não ter medo de colocar suas ideias em evidência, porque no campo das ideias, no campo do pensamento, no campo do diálogo, tem espaço para todos os pensamentos, tem espaço para todas as formas de ver o Brasil e de entender política. Tem as formas de você, no campo das ideias, no campo democrático, no campo do diálogo, você tem espaço para quem é de centro, de esquerda, de direita, progressista, conservador, liberal, não há problema algum, mas no campo das ideias. O problema é que o país hoje, nesse período de polarização, e não é uma polarização política, é uma polarização que saiu do campo já da política e caminha, devido ao que foi plantado desde 2016, caminha já no campo do ódio, né? Então, pais não falam com filhos, filhos não falam com pai. Almoço de domingo, tem alguém da família que não pode ser convidado porque ele pensa politicamente diferente dos outros. Pessoas que estão na igreja e às vezes até estão perdendo sua fé, estão saindo da igreja, porque dentro da igreja o pastor só fala do presidente da República, só fala do bolsonarismo. Então, é algo que veio para trazer algo muito. A história vai mostrar para os líderes evangélicos, para o povo de Deus, que a igreja vai precisar de muitos anos, para poder se curar do que esses últimos anos causaram dentro do cristianismo evangélico aqui no Brasil. E é contra isso que Deus tem me cobrado já, e eu tenho me posicionado nesse tempo todo. Já são mais de 2 anos de luta, batalha, apanhando muito. A gente tem um grupo aqui da família. Meu sogro falou esses dias aí, falou assim: "Você está apanhando mais do que, como é que é? Cachorro sardento. Cachorro sarnento." Eu falei: "Rapaz, então o negócio está feio mesmo." Mas uma coisa que eu aprendi na minha vida, meu querido Carlos Pinheiro, eu fui forjado em campo de batalha. Então, quando Deus escolhe alguém para qualquer projeto que seja na dependência exclusiva de Deus, Ele sabe da sua capacidade de suportar, de resistir, e eu entendo que nesse momento eu posso estar vivendo, e eu tenho certeza que estou vivendo, o momento mais importante da minha história como pastor, como pregador, e como homem, como pai, como cidadão. Por essa razão, nós temos que entender que, na palavra de Deus, este livro tão lindo e tão especial, a Bíblia Sagrada, aqui nós temos um princípio que o cristianismo ensinou. E qual que é o principal princípio que o cristianismo ensinou para todos nós, seres humanos? João 3,16 diz que Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas sim tenha a vida eterna em Cristo Jesus. O interessante é que a forma de Deus olhar para a terra é derramando seu amor. E quando Jesus vem aqui nessa terra e o Verbo se fez carne, ele nasce em Maria, e ele começa a caminhar nas terras áridas da Palestina, Judéia, Galiléia, Samaria,
ele vai até o Líbano, né? Porque Tiro e Sidom é Beirute dos nossos dias. Jesus, quando ele caminhou aqui, ele caminhou em duas personalidades diferentes. Ele era 100% homem, 100% Deus. 100% Deus, 100% homem. Então, você vai observar a história de Jesus, ela é dividida em três etapas. A primeira é a sua infância. Na infância de Jesus, do seu nascimento até 12 anos de idade, nós encontramos pelo menos quatro grandes acontecimentos: seu nascimento em Belém da Judéia, sua fuga ao Egito por causa da perseguição de Herodes, depois, quando ele é apresentado no templo, e o outro acontecimento, quando ele, com 12 anos, é perdido na festa, quando José e Maria vão levá-lo até a festa em Jerusalém. Quando ele completa 12 anos de idade, é muito interessante a gente pensar que você vai observar que tem uma lacuna na história. Nem Mateus, nem Marcos, nem Lucas, nem João, nem um historiador, nem Flávio Josefo, nem pesquisadores, Eusébio Cesareia, nenhum teólogo, ninguém tem, na verdade, um acesso à informação acerca do que Jesus fez dos 12 aos 30 anos de idade. Nós não temos informação, porque nesse período dos 12 aos 30 anos de idade, Jesus se esconde, desaparece. Não tem ninguém que possa falar, nenhum historiador pode afirmar: Jesus esteve aqui, ali, foi para o Egito. Não, não. E por quê? Porque nesse período ele se humaniza. Ele olha para o céu e diz: Pai, eu quero saber como é viver aqui. Então ele sentiu. Ele sentiu como se abrisse um liquidificador da existência humana e ele foi jogando lá dentro tudo que forma a nossa personalidade, nosso caráter, nossa alma, nossa vida. Jogou lá dentro medo, coragem, alegria, tristeza, lágrimas, sorriso, contentamento, descontentamento, altos, baixos, ser abraçado, ser odiado, ser perseguido, ser amado. Ele começou a entender o que é viver aqui. Ele sentiu fome, medo, tristeza, ou seja, ele colocou lá os desequilíbrios da nossa alma, fobia, medo, pânico. Então, quando ele termina de provar tudo isso, quando ele completa 30 anos de idade, ele vai começar seu ministério. E em um momento do ministério, ele chamou João, que é o seu discípulo amado, que deitava no seu colo para dormir, e ele disse: João, escreve aí no seu evangelho, capítulo 16, lá, pelo versículo 33 a seguir: Neste mundo, nesta terra, tereis aflições, mas tende bom ânimo. Porque se eu venci, vocês vão vencer também. O que Jesus quis entender, nos fazer entender com tudo isso, é que quando ele se faz homem, vive entre nós, e agora ele completa 30 anos, ele inicia sua outra personalidade. Deus, homem, homem, Deus, e agora ele, em 3 anos e meio, inicia seu ministério, e então os milagres começam a acontecer. Nesse período, então, Jesus está mostrando para todos nós que, como homem, ele provou tudo que nós provamos. Mas agora, como Deus, ele vai nos ensinar o que é ser homem e o que é ter ele entre nós. E o princípio do Evangelho e do cristianismo é o amor, é a solidariedade, é a inclusão, é o sentimento de empatia. Ou seja, ele quer a compaixão que Cristo tem por nós é olhar para alguém e falar assim: o que ele está passando dói em mim. A fome que ele sente causa mal a mim. A dor que ele está passando me faz sofrer. Ele foi no visitar Lázaro, seu amigo, 4 dias depois que ele havia morrido, e ele chorou. Ou seja, Jesus foi a maior demonstração de amor e de inclusão é o cristianismo. Só que Jesus, quando caminha na terra, ele caminha sempre com as minorias, com os que o sistema estava colocando de lado. Ele andava, os judeus diziam assim: nós não podemos ter comunicação com os samaritanos. Porque quando tinha reino do norte e reino do sul, eles eram nossos inimigos. Jesus disse: não, eu vim para quebrar isso. Eu vim para tirar esse muro, essa polarização. E então ele desce em Samaria para falar com a mulher samaritana. Os líderes religiosos da época, que tinham seus partidos poderosos, saduceus, fariseus, essênios, zelotes, herodianos, eles ficavam onde? No templo, porque eles tinham feito uma aliança com Roma. Roma devolve o templo, devolve o sinédrio, e permite com que eles tenham sua religião e, em troca, eles ajudem a cobrar os impostos dos seus próprios irmãos, chamados judeus hebreus. Por essa razão, Jesus não vai entrar no templo para pregar. Ele vai no tanque de Betesda pregar para o coxo, ele vai na porta de Jericó falar com o cego, ele vai em Naim ressuscitar o filho da viúva de Naim. Ou seja,
Jesus sempre estava onde os religiosos não estavam. E muitas vezes eles queriam questioná-lo. Por que é que você está curando no sábado? Por que é que você vai entrar na sinagoga e vai permitir que alguém com a mão mirrada entre numa sinagoga? Então ele veio para mostrar um outro efeito da questão religiosa e conservadora daquela religião. Porque o próprio Deus, ele é progressista. Não no sentido progressista de. Não podemos colocar uma ideologia política em relação ao tamanho do que Deus representa. Mas o progressista que eu refiro-me acerca de Deus é que o Antigo Testamento tem uma lei. A lei dizia: adulterou, tem que morrer. Mas quando Jesus vem à Terra, ele diz: não, eu vou mudar isso. Ou seja, ele vai mudar o que estava lá no conservadorismo do Antigo Testamento. E ele vai dizer para a mulher samaritana, para a mulher adúltera: aonde estão os seus acusadores? E ela disse: partiram. E ele disse: então, eu também não vou te condenar. Vá em paz e não peques mais. Então, o efeito do cristianismo é inclusão, é trazer todos para ele. Mas hoje nós vemos uma igreja que se diz cristã fazendo uma acepção tão pesada e terrível que estão separando quem é dele e quem não é. Hoje em dia, devido a esse fanatismo que se criou em cima desse falso Messias, as pessoas hoje fazem o quê? Por causa dele, um homem como eu, um pastor, 23 anos pregando o evangelho, eles conseguem fazer uma convenção, né, nacional, vir contra mim. Ou eles conseguem, mobilizar, por exemplo, até dentro de uma igreja. Se um obreiro, vocês viram agora um vídeo que teve lá na Paraíba, um pastor expulsando o outro pastor da igreja, porque tinha opinião política diferente. Então, hoje em dia, a coisa ficou tão pesada, tão terrível, que está repetindo-se a história. Os religiosos, os grandes líderes, os grandes caciques estão dentro do templo, mas Jesus está lá do lado de fora, né? E a única vez que Jesus se torna violento e agressivo não é quando ele encontra alguém de uma etnia diferente, de uma opção sexual diferente, de uma cor diferente, de uma religião diferente, de uma nação diferente. Ele encontrou tudo e todos, mas ele sempre foi o mesmo. Mas quando os vendilhões, os caciques do templo, quando eles estavam usando a religião em próprio benefício, Jesus então entra, vira a mesa dos cambistas e se torna violento na porta do templo. Então é isso que eu tenho tentado ajudar. Eu não sou o melhor, não sou uma voz única, pelo contrário. Uma oportunidade que vocês estão me dando agora é algo que eu tenho sempre orado a Deus, porque aqui eu vou encontrar não só quem vai nos assistir, mas também todos que vocês conhecem, para somar junto com a gente, e nós temos aqui, se assim Deus permitir, uma longa jornada juntos e um poder somar com o outro, ajudar o outro. Eu estou sempre preparado para aprender, né? E também naquilo que eu possa colaborar. Deus abençoe vocês. Eu já vou devolver aí a oportunidade e agradeço e espero que essa palavra introdutória possa ter ajudado. Meu irmão Carlos. Está me ouvindo bem aí, pastor? Agora sim. Está me ouvindo Antes não. bem? Sim. Tá? Meu irmão Carlos. Eu estou Está me com. ouvindo bem aí, pastor? Agora sim. Tô com um probleminha aqui que eu estou usando o computador e o Sim. celular ao mesmo Tá? tempo. Meu irmão Carlos. Está me ouvindo bem aí, pastor? pastor? A voz está Falei. repetindo. Só isso. Está dando Probleminha delay. aqui que eu estou usando o computador e o Sim. celular ao mesmo Tá? tempo. Meu irmão Carlos. Bom, Está me ouvindo bem aí, pastor? Tem que desligar um dos Pastor, dois e poder ele. falar que nós Só estamos te isso, ouvindo. tá vendo aqui? Peraí. Eu peguei aqui um pouco da fala do pastor, muito importante, né? Particularmente sobre o pastor Paulo Marcelo, eu tenho certeza que o Gideões deu uma projetada, né? No pastor, porque. Dificilmente nós conheceríamos, né, Pastor Paulo Marcelo. Você falou da questão que o próprio Jesus ele fez uma reforma, né, na questão da Bíblia, do Velho Testamento, e a gente vê muito as igrejas presbiterianas discutem as reformas, né? Inclusive, eu entrevistei aí
um judeu, e ele falou que o Velho Testamento, que é o que eles se apegam mais, ele está todo reformado. Então, eu queria saber o que você tem a dizer sobre a questão das reformas, né? Que a Bíblia diz que eu sou mesmo ontem, hoje e eternamente, né? Não sou o filho do homem para que minta, alguma coisa assim. Homem para que minta e filho do homem para que se arrependa, coisa do tipo. Mas nós sabemos que o mundo que nós vivemos hoje é totalmente diferente daquele mundo da Bíblia. Porque, por exemplo, hoje você entra numa igreja, tem muito mais mulher, né? Eu tive num culto que eu vou às quartas-feiras, a maioria ali só mulher. Então a mulher, até eu fiz um final do culto, eu fiz uma homenagem às mulheres, porque as mulheres que normalmente são as primeiras de um lar a se converterem, depois começa a orar pela conversão do marido, dos filhos. Então a mulher é a sacerdotisa da casa, né? E então, por exemplo, quando nós olhamos para a Bíblia, eu já vou entrar aí no principal tema nosso. A impressão que dá é que a Bíblia é até um pouco machista, né? Que a mulher fique calada, coisa do tipo, né? Então, o que que você vem me dizer a respeito da questão das reformas? Do outro lado, por que que nós estamos aqui chamados evangélicos progressistas, evangélicos de esquerda? Tem vários grupos aí, evangélicos pela justiça, evangélicos pelo Estado de Direito, Partido dos Trabalhadores tem o núcleo dos evangélicos petistas, porque tem um discurso dominante, dentro de alguns megas pastores aí, que eu costumo dizer que anda de jatinho, são multinacionais, porque tem igreja em várias partes do mundo. Então, eles se acham dono da igreja, se acham dono da opinião dos evangélicos. Eu costumo dizer que eu congreguei no ministério, não vou citar o nome, ministério grande, e o pastor falou assim: aqui vocês têm que obedecer os vossos pastores, né? Então, quem eu indicar o voto, vocês têm a obrigação de votar. E não é bem assim, porque nós que militamos na questão política há muito tempo, e se convertemos aí ao evangelho, né? Aliás, até interessante, que a minha Bíblia é de capa vermelha, né? Não é por acaso. Aliás, pastor, essa Bíblia aqui eu comprei nos Gideões. Só para você ter ideia, essa Bíblia aqui. É uma Bíblia que os Gideões lançou, a CPAD, e é a Bíblia que eu uso para pregar, né? Eu tenho a Bíblia de várias Bíblias de estudos. Isso aqui, inclusive, é do Erivaldo de Jesus. Comprei da mão dele, né? Você deve conhecer o Erivaldo. O senhor foi do Belém. E isso aí é mais para estudar. Mas, assim, até interessante que eu dei uma preferência, porque eu sempre gostei do vermelho, uma coisa minha, né? Carro, se eu puder comprar, eu compro vermelho, tudo é vermelho. Já é uma coisa minha. Esse dia eu estava conversando com um colega na padaria, um senhor, ele falou: Noah, pode pegar o branco, o japonês, o negro, pode pegar tudo. Na hora que corta o braço, o sangue é vermelho. Achei interessante isso que ele falou, né? Que na verdade é tanta discriminação, é tanto fake news, é porque o Lula vai fechar a igreja, é o tal do kit gay. Então, infelizmente, na lei de 2000, ou na eleição de 2018, foi a eleição da mentira. E muitos pastores usando da mentira o tempo todo, né? A gente fica escandalizado. Eu fiz campanha para o Lula em 1999, foi meu primeiro voto, e poderia fazer a boca de urna naquela época, né? E ali, eu lembro que as pessoas falaram: olha, vai trocar a bandeira do Brasil pela bandeira vermelha. Como que coisa tão antiga ainda pega, né? A mentira sobre o presidente Lula. Tem um sujeito aí que chama a gente de esquerdopata, né? Então tá tendo uma acepção de pessoas. Eu já vi sujeito falar que: ah, porque você é de esquerda, você não pode pregar o evangelho. Até isso eu já escutei, né? Que a esquerda é compatível com o evangelho. Então, nós tivemos vários colegas aqui que contribuíram com o debate, pastor Ariovaldo Ramos, o próprio nosso amigo em comum, que é o Sérgio Ribeiro, que além de ser evangélico, é um sociólogo, trouxe grandes contribuições. E é muito importante a participação do Paulo Marcelo na campanha do Lula, porque, sabe, é uma pessoa que tem projeção. No mundo gospel, vamos dizer assim, muito bem conhecido,
E quanto mais pessoas se posicionarem, não fica aquela coisa que só o Malafaia diz, ou outros que têm a posição do Malafaia, né? Tem outras pessoas que têm mais posições a respeito. Aliás, eu fui muito fã, entre aspas, do Marcos Feliciano, né? Tem até uns negócios interessantes. Eu ia na igreja do Bispo Paulo Moura, em Santo Amaro, ele levava toda segunda-feira o Marcos Feliciano para pregar. Eu nunca vou me esquecer que uma vez o Marcos Feliciano falou: eu não sou candidato a nada, porque eu sou ministro do Evangelho, e o ministro do Evangelho é muito maior que qualquer autoridade terrena. Então, hoje nós estamos vendo esse Marcos Feliciano, né, que tem vários escândalos, inclusive, aí, né? Sujeito que gasta uma grana muito, muito cara com a sua carga dentária, uma série de coisas, está sendo até um escândalo para o Evangelho, né? Essa bancada evangélica que nós estamos vendo aí, você já viu uma fala sua num vídeo, né? Vota todo o tempo contra o povo brasileiro, contra os direitos trabalhistas, contra a questão da aposentadoria, o pacote do veneno, né? Que já o Bolsonaro aprovou mais de 1.500 tipos de veneno no Brasil. Isso afeta diretamente a nossa saúde. Então, assim, nós estamos mostrando a verdade para o povo brasileiro. Por isso que eu usei esse programa, o nome A Verdade Vos Libertará, né? Então, seria isso. Agora, de modo geral, aqui tem os colegas nossos ouvintes, que é o Adilson, Otaviano, Rodrigo Pereira, Ismael Rocha, Crivone Leite, TV Pelo Povo, Pastor Rubem de Jesus, Rogério Brito da Jucativa, Bispo Tiago, MC, vem com nós aqui. Deixa eu ver. Bispo, Paulo Pereira, Jonas Andrade, Cristina Carvalho. Cristina Carvalho. Então, a participação dos nossos ouvintes. Aqui o Jucativa dizendo: o mundo mudou e está na hora de alguém abrir a igreja baseada na parábola do bom samaritano. Essa parábola é a base da igreja fundada em Jesus Cristo. Foi a palavra que eu preguei na minha live. Todo sábado eu faço um culto online. Aqui a colega Cristina Carvalho: sou a evangélica de berço e nunca concordei com isso. Sou Lula sempre. Quem mais? Rodrigo Pereira disse: está na hora de acabar com a mamata. Tatu que sobe em toco, alguém colou ele lá. Sempre defendi o presidente Lula, Cristina Carvalho. Então, assim, nós temos percebido, e logo dou a palavra para o pastor Paulo Marcelo, que é o mais importante dessa noite. Eu tenho percebido, pastor, que o povo brasileiro, eles sabem o que foi o governo Lula, 8 anos, e sabem o que tem sido o governo Bolsonaro, né? O sofrimento que nós estamos tendo, inclusive, uma denominação, um pastor amigo meu, ele disse da seguinte maneira: falou, eu voto no Lula, voto no PT, porque se minha filha fez uma faculdade, foi graças aos programas sociais, foi graças ao ProUni, que conseguiu fazer uma universidade que jamais eu teria condições de ajudar a minha filha a se formar. Então, o povo, de uma certa forma, sabe o que nós estamos sofrendo com o preço da gasolina, tendo que comprar osso, pessoas desempregadas, vendendo pele de galinha. Então, o povo, ele não é nem de esquerda ou de direita, ele está vendo o que ele está sofrendo na pele. E o povo evangélico não é esse robozinho, né? Eu não gosto de citar muito nome, mas o Malafaia, ele fala de um jeito, né? Eu vi que você falou assim: o Malafaia tem que ouvir. Então, ele vai ouvir essa. Entendeu? Os evangélicos, a noiva do Cordeiro, não são robozinhos do Malafaia para ele achar que tudo que ele fala o povo é obrigado a engolir, né? O povo evangélico tem suas cabeças pensantes e já percebeu que a nossa vida depende das decisões políticas. Eu cheguei esses dias num culto de jovens e eu disse que eu tranquei minha faculdade, fiquei 13 anos fora da faculdade. Me formei em arquitetura, fiz duas pós-graduação, tudo no governo Lula, porque a situação do povo brasileiro melhorou. E agora eu terminei o meu mestrado numa universidade, uma das 18 universidades que o Lula fundou no Brasil, que é a Universidade Federal do ABC, já estou no processo seletivo de doutorado.
Então nós percebemos que o governo Lula, ele fez a diferença na vida do povo brasileiro. Então não é discurso, não é motossiata, até porque nosso povo não tem aquelas motos bonitas que o Bolsonaro anda com os comparsas dele por aí, né? Então o povo está caindo, está acordado. Eu tenho conversado com o colega que é judeu. Boa parte dos judeus que votaram em Bolsonaro não votam mais. Já tem boa parte dos judeus que estão votando no Bolsonaro. Tem vários campos, inclusive da esquerda, no meio do povo judaico, né? Que, aliás, é uma cultura que eu sempre gostei de aprender. E no povo evangélico não é diferente. E eu acho que o pastor Abner da Assembleia de Deus Madureira, ele já deu um recado dizendo que pastor não ganha eleição. Por quê? Pastor, ele vai dar a opinião dele, mas o povo brasileiro vai chegar na urna e vai ver o que é melhor para eles, né? Então, aqui, a Cristina Carvalho foi o momento que o Brasil viveu. A classe pobre, então, nem se fala, só lembra o MEI, gente que ajudou a gente. Nunca proibiu as igrejas, muito pelo contrário, aumentou o nosso povo. Paulo Pereira também fez o seu comentário. E logo que eu fundei esse grupo evangélico de esquerda foi muito bom, porque eu pensei, será que eu estou sozinho? Será que só eu penso dessa maneira? E eu fundei esse grupo que hoje tem, já era para ter muito mais, né? Porque justamente o próprio Facebook nos poda, mas muitas pessoas que entrou naquele grupo e disse, olha, que legal, tem mais pessoas que pensam como eu, não estou sozinha. Embora na minha igreja eu fui escorraçada pelo pastor, eu me olharam de outra forma, né? Então assim por diante. Nós percebemos que os pastores, muitos não vão se posicionar nessa eleição. Eles estão vendo que a vaca do Bolsonaro está indo para o brejo, né? E vão ficar ali meio na moita, né? Lógico que uma boa parte dos pastores gosta também de se aproveitar na hora que o bolo está pronto, né? E gosta, eu percebo que alguns pastores gostam de se posicionar do lado de quem vai ganhar a eleição, até para poder também buscar os favores para a igreja, né? Porque a obra de Deus também precisa de certas coisas também, né? Então eu vou devolver a palavra para o pastor Paulo Marcelo, que ele é o mais importante aqui, a gente ouvir ele nessa noite. E a única questão que eu coloquei aqui, além dos comentários aí que o senhor pode colocar, é o que que você tem feito aí pelo governo Lula, pelo presidente Lula, né? Eu sei que você tem, parece que viajou para Bahia, tudo lá, fez um trabalho. Esse trabalho que você tem feito para desmistificar essa má imagem do presidente Lula, que algumas pessoas vêm trabalhando e não é de hoje. Então, com a palavra, o pastor Paulo Marcelo. Obrigado, meu querido companheiro Carlos Pinheiro. Eu gostaria até, aproveitando o ensejo, a oportunidade, né, e já que nós estamos falando aí para várias lideranças no sentido de evangélicos que colaboram aí com o nosso presidente Lula, e também com o Partido dos Trabalhadores e tudo mais, algo que é muito importante as pessoas saberem, eu tenho certeza que todos os grupos que já existem, os que ainda vão vir e nascer, todos são importantes para esse processo de vencermos o fascismo e devolvermos o Brasil para ser feliz novamente. Então, eu até teve uma matéria no G1 domingo, eu até fui entrevistado também, as estratégias que cada pré-candidato a presidente está tomando em relação aos evangélicos. A irmã Benedita, que é uma mulher maravilhosa, uma grande mulher de Deus, uma pessoa histórica, né, dentro do próprio PT, é uma referência em todos os movimentos que ela já militou e milita, é uma pessoa que é conselheira do presidente Lula, está sempre próxima da presidente Gleice, ela é importante na história de muitas gerações que vieram aí nesses anos todos e que ainda vão vir. Devido à sua história de aguerrida, de mulher, ela é uma vencedora, negra, evangélica, mulher, e se torna essa grande liderança que ela é. Então, ela até comentou na reportagem: o PT tem 21 núcleos evangélicos em estados do Brasil. E eu acho isso maravilhoso, e é algo perfeito, como o nosso companheiro Zé Barbosa, tem o pastor Ariovaldo, o pastor Henrique Vieira, lá no Rio de Janeiro, e tantos e tantos e tantos e tantos outros grandes homens de Deus. O pastor Ricardo Godin, pastor Ed René e tantos outros grandes homens de Deus e mulheres de Deus a quem Deus levantou e já tem feito um trabalho muito importante ao longo de toda essa história. Também tem aí, né, evangélicos de esquerda, evangélicos contra o fascismo, enfim, então muitos e muitos grupos, alguns deles até
já me chamaram, nós conversamos, outros ainda estou tentando me aproximar. Mas algo que eu gostaria de deixar muito claro e muito com o coração aberto para todos eles entenderem. Eu não estou nesse projeto para tomar o espaço ou ser mais importante do que A do que B, até porque a importância é o presidente Lula e vencermos essa eleição. Qual é o meu projeto que está no meu coração? É falar com quem o PT não consegue falar. É falar com quem os 21 grupos e núcleos evangélicos que tem no Brasil não conseguem se aproximar. É falar com quem já tem um carinho pelo presidente Lula, mas só precisa de ter uma voz a quem ele possa sentir nessa voz força para se posicionar dentro da sua igreja. Então, esse trabalho que eu estou fazendo, fui para a Bahia, já está agendado novamente um retorno à Bahia. Agora vamos começar a fazer cruzadas nas ruas, né? Já está no Sergipe também, estou agendei já o Ceará, já tem alguns estados, mas já cadastramos mais de 6.800 pastores só esse mês, pastores no Brasil todo. Já estamos aí praticamente 8 ou 9 estados que já tem alguém para tomar a liderança dentro desses estados. No Rio Grande do Norte também, nós temos já pessoas que já vão iniciar o trabalho lá, com a nossa governadora Fátima. Enfim, eu só estou com o meu coração aberto no sentido assim, aonde eu puder ser útil e o que eu puder somar, eu estou aqui. E não estou tentando uma autopromoção, não sou candidato a nada, não serei candidato esse ano a nada. Eu não vim para uma projeção política minha, pessoal. Eu poderia até tentar alguma coisa relacionada à minha vida, mas nesse momento eu não posso, porque senão eu estaria colocando de lado o que é muito mais importante, que é a eleição do presidente Lula. E eu preciso viajar ao Brasil, podendo ajudar no que eu puder ajudar. Por isso, eu gostaria que deixar aqui uma palavra de Deus muito carinhosa, com muito carinho e com muita clareza, com muita equidade, com muito equilíbrio, com muita eu quero que as pessoas compreendam com muito singelamente no seu coração. É o quê? Chegou um momento, nós estamos em um momento, que vaidade, ideologia, posicionamento, liderança, quem você é, quem não é, quem fez, o que não fez, o que você é capaz, o que você não é capaz, qualquer sentimento de vaidade tem que ser colocado de lado. E entendermos que todos nós temos um objetivo. Vencermos esse fascismo, libertarmos a Igreja Evangélica do Brasil dessa mentira, dessa maldade que fizeram ao longo desses anos. Então, é o momento da gente pensar: poxa, se está vindo alguém para ajudar, por que que eu não vou aceitá-lo? Por que que eu não vou abraçá-lo? Por que que eu não vou ouvi-lo? Por que que eu não vou me aproximar? Então, às vezes, parece que é difícil tentar ajudar, entende? E eu não estou fazendo nenhum tipo de desabafo, nada, porque eu também, quando eu resolvi me posicionar, eu saberia que haveria esses normais, porque na igreja tem isso. Você chega numa igreja, aceita Jesus, se converte, mas você é um bom baterista lá no mundo. Você veio para a igreja. Só que você chega na igreja, já tem um baterista lá tocando. Talvez não toque nem como você toca muito melhor. E todo dia você vai para o culto e fala: rapaz, como eu queria pegar essa bateria, essas baquetas e tocar essa bateria. E Deus vai te dar uma oportunidade. Mas não quer dizer que você precisa tentar tomar o lugar de quem já está tocando a bateria. Então, vai no culto que o baterista não pode ir, né? Vai no culto da tarde, vai no culto na vigília da madrugada, dá um jeito e louve ao teu Deus. Então, quando você se aproxima para um projeto, já tem alguém fazendo esse projeto, não é que você quer sentar na janelinha do ônibus, você chegou agora já quer sentar na janelinha. Não. Você fala: rapaz, eu posso ir de pé aqui? Mas eu quero ir junto, quero ajudar no que eu puder ajudar. E é isso que eu estou tentando fazer e o que Deus colocou no meu coração. Só queria deixar bem claro isso, com muito carinho, muito respeito, e também aqui fazer um pedido a todos vocês, né? Que nos ajude também nas minhas redes sociais. Eu estou com meu coração aberto, minha mente é muito aberta para isso, em relação à opinião, ao que vocês possam solidarizar com aquilo que eu estou fazendo. E eu só sou um cidadão, um pastor, uma voz, alguém que eu acho que pode ser muito importante, está sendo, para esse grande projeto de nós levarmos o nosso presidente Lula de volta para Brasília. Eu costumo dizer que Deus colocou no meu coração para fazer está baseado em um versículo. Há um profeta da Bíblia, são chamados profetas maiores,
né? Isaías, Jeremias, Ezequiel e Daniel são os chamados quatro profetas maiores. E dentro do livro dos profetas maiores, só um fez dois livros, que é Jeremias. Então, Jeremias e depois Lamentações de Jeremias. Por quê? Jeremias é o profeta que termina, ele é chamado por nós teólogos de o profeta das lágrimas, porque é o profeta que profetiza o maior período de tempo e suas profecias não se cumprem em sua época. E então ele vai terminar o ministério. Ele vive profetizando, mas vai terminar seu ministério se lamentando. E em Lamentações, quando ele chega no capítulo 3, versículo 21, ele diz assim: trazendo à memória aquilo que me gera esperança. Então, o trabalho que eu estou fazendo e que eu quero chamar todos que puderem também entender essa palavra é fazer as pessoas trazerem na memória aquilo que nos dá esperança. E o que é que nos dá esperança? Como era o seu Brasil? E como é o seu Brasil hoje? O que você tinha, o que você tem hoje? Como você vivia, como você vive hoje? Aonde seu filho estudava e onde você estuda hoje? A inclusão de cotas dos nossos queridos irmãos negros daqui do nosso querido Brasil, que tiveram a inclusão nas faculdades, são pessoas lutando contra este mal maligno chamado racismo, né? E que através dessa inclusão social, da democracia, da visão do que o presidente Lula tem de cidadão, incluindo pessoas que viviam abaixo da linha da pobreza, não é? Através dos projetos sociais, tirando 22 milhões de pessoas da fome. A pessoa às vezes fica lá dentro da casa dela criticando o presidente Lula com o celular na mão, falando de comunismo, e o celular dele é da China. A casa dele, onde ele está lá, não tomando chuva, veio do projeto Minha Casa Minha Vida. Ele tem luz naquela casa porque tem um poste lá fora que é chamado Luz para Todos. Ele está vendo o filho dele chegar do trabalho, 7, 8 da noite, porque esse filho estudou naquela época no ProUni, no FIES. E hoje, por causa daquele diploma que ele conseguiu, né, pagar, ele estuda o filho não pagou, depois consegue anistia e paga pela Caixa Econômica, ou seja, o governo empresta para pagar novamente. Tudo isso foi feito nos governos Lula. Por exemplo, acontece, Deus o livre, um acidente na sua família e você liga para o SAMU. Quem criou o SAMU foi o governo Lula. Então, são muitas coisas que as pessoas esqueceram. Quem nos deu o direito de culto e liberdade religiosa foi o presidente Lula, 21/12/2003, último dia antes do recesso em Brasília. O Bolsonaro, que, perdão, o Malafaia, que disse agora semana passada no seu Twitter, fez um videozinho lá no YouTube, ele disse: nunca um presidente da República recebeu tantos líderes no Palácio do Planalto. Tinha 24 líderes lá. O resto era filho de pastor, era neto de pastor, era mulher de pastor, era 114 deputados federais, são da bancada evangélica, mais não sei quem, mais ministro, mais não sei quem. Juntou 200 pessoas, mas só tinha 24 líderes. Quando em 21/12/2003, o presidente Lula colocou dentro do Planalto 500 líderes nacionais, e entre eles estava lá ainda o senhor Silas Malafaia. Então, eles são é muita hipocrisia, muita maldade falarem do presidente Lula e sem lembrar e trazer à memória tudo, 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 tudo que o presidente Lula fez e pela igreja e pela vida dos evangélicos no Brasil. Agora, o presidente Lula não vai ser presidente para 30% da população nacional. O presidente Lula não vai ser presidente só para os evangélicos, ou só para os católicos, ou só para as religiões de matriz africana, ou só para rico, ou só para pobre. Não. Nós voltaremos a ter um presidente que não vai falar só no cercadinho e só falar para os seus grupos de Telegram. Ele é o presidente que vai falar para todas as cores, para todas as etnias, para todas as classes. Ele será presidente do Brasil. Novamente, vamos ter um presidente que vai conversar com os governadores, independente do partido que ele é, que vai conversar com os prefeitos, independente do partido que ele é, que vai conversar com o cidadão brasileiro, independente se votou ele ou não votou. Nós vamos voltar a ter um presidente que vai fazer o quê? Pacificar esse país que precisa urgentemente de paz. E só tem um homem que conseguirá ter força política para fazer isso, porque é o presidente Lula, que eu chamo de o maior estadista vivo da Terra, que é o nosso querido presidente Lula, que com seus 76 anos de idade, mas que está com a vitalidade, que eu vou falar para você, ele está muito melhor do que eu, porque eu estive com ele pessoalmente, e ele corre todo dia pela manhã, a saúde, a lucidez, a inteligência, a força, a vontade, e eu tenho certeza que, junto com todo esse povo querido que está orando por ele já, e que vai tomar o Brasil daqui há poucos dias nas ruas e nos estados, e nós vamos realmente falar com esse povo querido que precisa ouvir a verdade.
meu irmão Carlos, a mesa digital, ele desaparece de vez em quando. Bom, pastor Paulo Voltou, Marcelo, rapaz. mais Você uma sai vez, quando eu foi tô falando, importante te rapaz? ouvir, né? Esse trabalho que você tem feito aí com vários pastores do Brasil inteiro. Aqui se manifestou alguns colegas, Rio Grande do Norte, Espírito Santo. O Jucativa é organizado em vários estados do Brasil. Então, é como o senhor disse, temos que se unir, né? Nós temos que se unir todos os trabalhos, juntar esse trabalho, pastor Paulo Marcelo, e quanto mais nós pudermos nos juntar, vamos juntar, para poder mostrar para o povo brasileiro que os evangélicos não estão aí, por exemplo, sendo comandados ideologicamente por um grupo, né? E desmistificar uma série de mentiras que vem sendo colocado no meio evangélico, né? Infelizmente. Eu costumo dizer que eles procuram endemonizar a imagem dos evangélicos perante a esquerda. Eu acho também a esquerda demorou muito para acordar, né, pastor? A esquerda demorou para acordar um pouco. Eu tive numa reunião ali no partido, no Diretório Nacional do PT. E eu falei isso para o pastor Paulo Marcelo. E eu falei ali na reunião que, olha, os evangélicos são 30% da população brasileira. O Bolsonaro vai lá, ele é batizado no Rio Jordão, inclusive por um pastor que hoje está preso, né? Que batizou Bolsonaro. Ele está acenando para os evangélicos. E cadê? O que que o PT tem feito? Aí no segundo turno fizeram uma reunião, eu participei. No Hotel Excelsior e na Praça da República, e teve pastores do Brasil inteiro ali, né? Foi muito legal. Então, na verdade, no meio da esquerda tem muitos e muitos colegas simpatizantes da esquerda, porque a esquerda é que mais se assemelha, né, com o Evangelho, né? Porque eu costumo dizer que a Bíblia nos ensina a dividir, a Bíblia nos ensina a solidarizar, a solidariedade. Quando ali no livro de Atos, que as pessoas vendiam o que tinham para depositar no pé dos apóstolos, e eles davam para cada um de acordo com a sua necessidade, isso é comunismo puro. Eu costumo dizer, Paulo Marcelo, eu fico pegando pastores falando mal do comunismo, falei, peraí, você está achando que lá no céu um vai andar de chinelo de dedo e outro andar de Ferrari, como é o Só capitalismo aqui no mundo que nós vivemos, né? uma correção. Só uma correção. Só uma correção. Peraí, o senhor está me ouvindo? Ferrari? O meu Souza. capitalismo nas vivemos? Só uma correção para te ajudar. Para te ajudar. Senão, às vezes, a gente fala uma palavra e ela. A internet é assim. Depois ela toma uma proporção que não fica bom. Então vamos lá. Não se pode comparar comunismo com socialismo. Então, quando você fala acerca dos apóstolos, Jesus e tal, tal, dividir o pão, não dá para colocar a palavra comunismo, porque o comunismo ele é anticristão, ele é anti a fé. Então, tem que colocar socialismo, solidarizar, dividir. Jesus repartia o pão, Jesus contribuía com os pobres, ou seja, alimentava as multidões. Então, só para te ajudar a não usar a palavra comunismo, a usar a palavra socialismo. Porque o Brasil nunca viu comunismo, nunca existiu comunismo no Brasil. Foi uma mentira para pró-golpe depois da Guerra Fria, para poder os militares tomar o poder desse país. Então, só com todo carinho, meu querido irmão Carlos, só porque eu já conheço como é que funciona esse pessoal maldoso da internet. Aí eles usam essa palavra e às vezes a gente, em vez de ajudar, nós acabamos atrapalhando. Pode continuar, meu querido. Deixa eu só minha logística aqui, desculpe, mas eu entendo, pastor, que a partir do momento que Jesus Cristo nos ensinou a dividir, isso é um socialismo, né? Quando aquela multidão estava passando fome e ali multiplicou os pães e os peixes e distribuiu, isso é um socialismo. Jesus poderia ter pegado ali aqueles pães e falar: hoje é a cantina da igreja aqui, quem tem seu dinheirinho. Entendeu? Então Jesus não fez isso, não se aproveitou da situação do povo. Ele sempre nos ensinou a dividir.
Aliás, aqueles discípulos de Emaús, eles se lembram de Jesus quando Jesus partiu o pão. Então, esse ato de Jesus de partir o pão era muito comum, agradecer pelo pão e partir do pão. O próprio Josué é muito interessante, que a gente pega ali Josué, que ele recebeu as terras prometidas, e ele dividiu de acordo com o próprio Deus tinha falado, quanto que cada tribo ia receber, tudo direitinho. Então, se o Josué fosse um capitalista, falou, não, eu vou montar aqui imobiliária, você entendeu? Cada um vai comprar o seu lotinho e o resto eu vou vender. Então, Josué ia lançar o quê? O empreendimento imobiliário, mas não, ele dividiu, isso é socialismo. Só que a questão do comunismo, pastor, que eu entendo, é a questão do comum, o comum. Então, por exemplo, como eu estava falando da minha linha de raciocínio, lá no céu não vai ser um ter mais e outro ter menos. Com certeza vai ter um comum. Acredito eu que vai ter um comum. A palavra comunismo vem do. É lógico, uma palavra que está muito desgastada, endemonizaram muito essa palavra. Agora vamos falar. Quem é que prejudicou mais a humanidade? Não é o capitalismo? Né? Então, assim como esse povo fica falando mal da esquerda, de uma forma errada, nós podemos falar a verdade sobre o capitalismo e falar a verdade sobre a direita. O que é a direita? A direita são uma classe política que trabalha para uma minoria que é elite. O que que o Bolsonaro está fazendo? Está trabalhando para a extrema direita. Por que que nós estamos pagando caro pela gasolina? Porque os acionistas da Petrobras estão ganhando muito dinheiro. E sendo esses acionistas, a maioria fora do Brasil. Então, está massacrando o seu povo, né? A troco de o quê? Uma minoria ganhar dinheiro. Isso é a direita. A direita governa para a elite. O que que a esquerda faz? A esquerda, lá no Congresso Nacional, sempre brigando pelo quê? Pelos menos favorecidos. E aí você pega esses deputados, da onde eles vieram? Quem era o Vicentinho? Veio da porta de fábrica. Quem era a Benedita de Souza? Uma empregada doméstica negra que veio da favela. Então, começa a pegar a história de quem é que veio. Da esquerda vem de baixo. Então, eu acho que nós precisamos defender mais a esquerda, explicar o que é esquerda para o povo e o que é direita. Né? Nós temos que fazer essa defesa. Porque se do outro lado eles estão fazendo a má imagem, nós temos que dizer a verdade, não vamos dizer a mentira. Não precisamos de mentir. É só dizer o que é direita e o que é esquerda. Quando alguém fala assim, é compatível o evangelho com a esquerda, você pergunta, é compatível o evangelho com a direita? Que está lá só trabalhando para a elite, é compatível o evangelho com a esquerda, ou seja, com o capitalismo, que é um acúmulo de capital, que tudo que nós produz vai para uma minoria e nós ficamos passando fome, né? Muitas das pessoas que produzem um carro não têm condição de comprar aquele carro. Muitos que trabalham no restaurante não têm condição de almoçar naquele restaurante. Então, esse é o capitalismo. E o capitalismo tem matado muitas pessoas, tem gerado a violência, tem gerado a prostituição. Então, assim, é por isso que nós nos identificamos com a questão da esquerda. Mas a palavra socialismo, ela é uma palavra muito mais fácil de entender, porque eles também batem menos na palavra socialismo, né? Mas, assim, eu sempre falo, você está achando que lá no céu vai ter uma casa melhor para um carro melhor para o outro? Não. Eu tenho certeza que nós vamos viver num comum, né? Num nivelamento e assim por diante. Então, tem aí a participação dos nossos ouvintes, de modo geral. Pastor Paulo Marcelo, sempre nos trazendo boas reflexões. Pastor estava muito para o lado do Paraná, agora parece estar para o lado de São Paulo. Isso é muito bom ter o pastor mais perto aí da cidade de São Paulo, né? E com certeza ajudando a gente a fazer um trabalho. Que é uma das regiões mais conservadoras do estado de São Paulo. Quando a direita quer fazer manifestação, vai para Paulista, né? Aliás, quem usava a rua era a esquerda, era o sindicato. Agora você vê os burguês fazendo protesto na Paulista. Olha que mundo nós chegamos. E então, pastor Paulo Marcelo, o senhor é um grande soldado aí que vai nos ajudar a ganhar essa eleição para o presidente Lula, para resgate da dignidade. Para o resgate da democracia, para que nós possamos enterrar esse fascismo que está se aflorando cada vez mais no Brasil. Esse pessoal que, esse dia usaram o termo, né?
que na verdade o fascismo, a ditadura, tudo isso daí, ele estava depositado no lago, né? Essa sujeira estava no lago. A partir do momento que o Bolsonaro ganhou a eleição, essa sujeira que está no fundo do lago, ela veio e contaminou essa água. Então, essa contaminação dessa água, nós estamos procurando limpar isso, porque água é saúde, né? Nós dependemos da água. Então, hoje, a política, ela envolve em todas as situações da nossa vida. E eu tenho dito que, abaixo de Deus, todas as nossas decisões dependem da política, né? As igrejas, o senhor que anda aí para cima e para baixo, tem conversado com o Sérgio Ribeiro fala uma coisa interessante. Pega as igrejas na época do governo Lula e hoje, arrecadação de dízimo e oferta. Pergunta lá na tesouraria, quando se arrecadou mais? Esse dia eu estava conversando com o pastor que se diz bolsonarista, mas temos um certo respeito. Falei, aí, pastor, como está a situação? Ah, saiu 200 evangélicos da minha igreja. Falei, é, pastor, mas na época do Lula era melhor, não era? Aí o camarada fica calado, né? Então, as maiores igrejas, pelo menos aqui no estado de São Paulo, foram construídas na gestão do Lula. Do Haddad, o Templo de Salomão, o Haddad era o prefeito. Eles não acusam que o Haddad e o Lula perseguem a igreja. Então, quem deu alvará para o Templo de Salomão da Igreja Universal ser construída foi o governo Haddad, né? Então, toda uma série de mentiras e que nos coloca, pastor Paulo Marcelo, que nós temos que defender mesmo, não tem outro jeito. Nós não podemos ver tanta mentira prosperar, né, no meio da política e justamente nós ficarmos calados, né? Então, muito importante, não só eu, pastor Paulo Marcelo, como vários colegas que estão aqui nos ouvindo, né, e que também são militantes das causas, né? Militante, nem vou dizer da esquerda, militante da questão democrática nesse país. Que é o direito a gente falar, né? Hoje, por exemplo, o presidente da República, quando começa a esbarrar perto dos filhos dele, ele vai lá e afasta um delegado, né? Então, quer dizer, ele nunca quer ser investigado. O governo Lula deixou ser investigado a vida do filho dele, a vida dele, ou seja, um presidente totalmente democrático, passou 580 dias preso, eu tive 5 vezes em Curitiba, 580 dias preso. Esse homem era para ter uma revolta dentro dele, e o amor que está dentro do Lula é, assim, coisa inacreditável, esse homem. O Lula, ele tem uma força que só pode ter vindo de Deus. Não tem uma outra força que venha mover um ser humano como o presidente Lula. E eu lembro que naquele encontro dos pastores, dos evangélicos ali com Haddad, uma fala minha que usaram é quando eu falei assim: nós precisamos de um presidente só que ele deixe a liberdade religiosa, só isso. Porque se a igreja cresceu no Brasil, foi graças ao Espírito Santo. Né, pastor? Graças ao Espírito Santo que o Evangelho cresceu no Brasil. Então, por quê? Liberdade religiosa. Nós só queremos isso, que todos os nossos irmãos de todas as religiões tenham o direito de fazer o seu livre culto, e aí o povo que vai decidir, né? Nós acreditamos, como evangélicos, como cristãos, como protestantes, cada um tinha o seu nome, né, da sua maneira, mas é a mesma coisa. Nós acreditamos que quem levanta nós para fazer a obra, quem nos capacita, é o Espírito Santo. Então, se hoje tem 30% da população brasileira e até em alguns lugares 50%, isso é uma obra do Espírito Santo. Isso está muito claro nos Evangelhos. A gente pega ali os 12 discípulos, depois que o Espírito Santo desceu sobre a igreja, esses homens tiveram mais coragem para fazer a obra de Deus. Então, nós não precisa de ter um pastor evangélico, como que parece que eles querem fazer, e dizer, não, agora a única religião que existe aqui é evangélica. Né? E outra, o Bolsonaro não tem nada de evangélico, né? Está mais que comprovado. Ele é o famoso enganador, né? Ele engana, mas muito também não está caindo na dele, né? Está vendo que ele não tem nada de evangélico, ele usa os evangélicos. Esses dias, quando eu postei num grupo, que o nome do programa é A Verdade vos Libertará. Aí a moça falou: não, mas você usou a palavra do Bolsonaro. Eu falei: não, senhora, isso é um versículo bíblico. Você entendeu? A gente se falar assim, não, porque Deus está acima de todas as coisas, eles acham também que é uma frase do Bolsonaro. Não é. A Bíblia diz que nós temos que amar a Deus sobre todas as coisas. Deus está acima de tudo. Deus está acima do presidente Lula, de todas as autoridades. Mas abaixo de Deus, estão as autoridades, né? Quando o justo governa, o povo se alegra. Mas quem é o justo? Eu entendo que o presidente Lula é um homem justo. É um homem que deixou a democracia no Brasil, não perseguiu,
as instituições foram respeitadas, então um homem que governa com justeza, né? Nunca fez nada para beneficiar a família dele, como a gente tem visto aí acontecer no atual presidente, né, que é o Bolsonaro, e assim por diante. Então, é muito importante, por isso que eu falei com o Sérgio Ribeiro, falei, Sérgio, que ele já tinha falado de você para mim, né? Falei, Sérgio, nós precisamos conversar com o Paulo Marcelo, porque é mais um soldado aí, aguerrido, né, que se colocou para nos ajudar. Porque 30% da população evangélica, eu lembro que o Lula sempre tinha 30% dos votos no Brasil. Perdi uma eleição, mas tinha 30%. Ele falava, a luta continua, sempre que ele perdia. Mas o Partido dos Trabalhadores conseguia 30%. E eu lembro que um dia ele disse, eu preciso sair dos 30%. Né? Eu lembro que ele falava isso. Então você pega um Bolsonaro que não tem partido, ele tem um pessoal muito estranho que apoia ele, não vou entrar aqui no detalhe, né, que é um pessoal que saiu do armário, e ele conseguiu chegar onde chegou graças ao povo evangélico. Né? Graças a uma manipulação ideológica por parte de meia dúzia, entre aspas, de pastores, de grandes ministérios, que eu também não vou ficar assinando nome, mas são cidadãos que andam de jatinho. Nada contra quem anda de jatinho. Mas é uma classe social muito diferenciada, com grande poder no Brasil. E todo o evangélico, ele não é igual, né? Esses dias eu tive lá um grupo lá, o camarada tinha raiva de evangélico. Então tem uma parte da esquerda também que tem raiva de evangélico, que acha que todo evangélico é coxinha, todo evangélico vota em Bolsonaro. Não, nós estamos provando estatisticamente que a boa parte da população evangélica hoje já vota no presidente Lula. Que nós temos um Paulo Marcelo, que nós temos um Ariovaldo, que nós temos aqui o Rogério Brito, da Jucativa, todos esses colegas aqui, que só no grupo lá, Evangelho de Esquerda, tem 20 mil membros, né? Então, tem muitas pessoas que pensam diferente e que têm suas posições, sim, né, de esquerda. Então, é isso que é importante a gente mostrar. E o Paulo Marcelo tem nos ajudado cada vez mais. Logo que o Sérgio Ribeiro disse, falou, olha, o Paulo Marcelo, tal, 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 falou, pô, Paulo Marcelo com esse de vista, né, do Congresso de Gideões. Então, para nós é muito importante tê-lo como soldado nessa guerra, que é uma guerra espiritual também, né? Porque são vidas que são. Poxa, quantas pessoas morreram só na pandemia com um presidente irresponsável? Bolsonaro é irresponsável, né? O cidadão chega a ser irresponsável. Então, é uma guerra praticamente espiritual. Depois, pastor, eu vou passar para o senhor uma coisa interessante. Eu calculei o nome do Bolsonaro e o nome do Michel Temer da 666 exatos. Depois eu passo esse vídeo para você, eu joguei ele no YouTube. Teve um pastor que me ensinou isso, não é uma coisa que eu descobri. Eu vou estar passando isso para o senhor também, que é muito importante isso, né? Então, depois que derrubaram a Dilma, quem são os presidentes que assumiram? O 666. O Michel Temer através de um golpe e o Bolsonaro através da mentira. Então, será que esse povo que hoje apoia o 666 está contente? Inclusive, pastores bolsonaristas sabem disso, viu? Eu peguei dois pastores bolsonaristas que sabem que o nome do Bolsonaro dá o 666. Que a gente entende que na Bíblia, livro de Apocalipse, capítulo 13, do versículo 16, se não me falha a memória, fala do número da besta que é o 666. Então, eu não tenho dúvidas que o Bolsonaro, ele é um projeto do anticristo. Então, a nossa briga, pastor, é uma briga espiritual, não é só eleitoral. É uma briga espiritual, né? Nós estamos enxergando isso e eu tenho certeza que o senhor também enxerga. Então, nós precisamos do presidente Lula e ele tem uma série de questões. Eu não me esqueço. Eu estive em Curitiba e o Lula não tinha sido preso. Coincidentemente, eu estava em Curitiba. E ele estava fazendo uma caravana que ele encerrou em Curitiba. E ele falou assim: eu sou uma ideia. Né? Se aonde vocês andar, aonde vocês estiverem andando, vocês estão andando junto com as minhas pernas. Então, hoje, o Lula não é só um ser humano. O Lula é uma ideia, é um líder que não só no Brasil, como fora do Brasil, tanto é que ele é respeitadíssimo, né? É fora do Brasil, e ele tem recebido títulos honoris causa por várias universidades do mundo. Abaixo do Paulo Freire, é o segundo cidadão mais respeitado, inclusive, da academia, das universidades.
Então, o Lula tem uma importância muito grande. Vamos trabalhar, né, até os 45 minutos do segundo tempo. Eu, como corintiano, o presidente do Corinthians falava assim: o jogo só termina quando acaba. Então, o jogo só termina para nós até o último voto, nas 5 horas da tarde, na eleição. Se é que vai ter segundo turno, que tomara que a gente já ganhe no primeiro, para começar a resolver esse problema. Então, eu quero dizer para o pastor, humildemente, né? Quem sou eu para dizer isso? Mas eu quero dar as boas-vindas para esse batalhão que Deus tem levantado de última hora em favor do Brasil e do povo brasileiro. Então, com a palavra, o pastor, pastor Paulo Marcelo. Obrigado, Carlos. Na verdade, você não me fez nenhuma pergunta, né? O senhor quer que eu faça o quê? Um comentário sobre o que o senhor falou? Porque a dinâmica da nossa, do nosso diálogo, como estava sendo muito extenso de um para o outro, às vezes eu não sei como conduzir. Você me orienta aí, você é o âncora. O senhor quer que eu faça? Bom, Carlos. Não, pastor, O senhor quer pode. que eu faça? Agora nós estamos aqui às 20 horas e 12 minutos. O senhor faz as considerações finais aí, que o programa Não, termina pastor, às pode. 20h30. Agora nós estamos aqui. Não que a gente não possa ultrapassar um pouquinho, que eu já fiz programa 2 horas. Mas aí o senhor vai para as considerações finais. Então seria mais ou menos isso, as suas considerações finais. E que não vai ficar só nessa primeira vez, né? E já Tá tem um bom. monte de exército levantando aqui já no nosso programa aqui, humilde programa, tudo à disposição de estar junto nesse exército para a gente lutar pela vitória. Amém. Eu quero agradecer mais uma vez. Muito obrigado, meu querido irmão Carlos, pelo convite, né? Poder estar aqui batendo um papo, um diálogo com o senhor, também aprender, né? E ver aí a sua forma de pensar e de ver as coisas. Deixar também minha gratidão aí todos que se comentaram, né? Que participaram aí. Também estou à disposição de outras lideranças aí que estiverem nos vendo, que vão nos ver depois. Com o meu coração aberto para o que vocês precisarem. Deixar também um grande abraço ao querido Sérgio Ribeiro, que é um sociólogo, ex-prefeito de Carapicuíba. A família dele, a sua mãe, são dos fundadores, né, da Assembleia de Deus de Madureira, ali em Carapicuíba. São pessoas muito especiais, ele conhece muito a história, né, da igreja, trabalha muito em pesquisa, e ele tem me orientado muitas vezes muitas coisas interessantes de como a gente possa ir formando aí as ideias. E também, mais uma vez, pedir a todos os irmãos e amigos que estão conosco, né, que vamos orar, vamos pedir a Deus orientação. E eu queria deixar aqui um conselho, irmão Carlos, não só ao senhor, mas também a todos que vão, estão nos assistindo e vão assistir depois. Nós temos que colocar na nossa mente que não é hora de o que está certo, o que está errado, qual é a ideologia, porque se nós entrarmos no mesmo caminho que eles são, no sentido de confronto, de brigar, de discutir, de gladiar-se, nós não conseguimos sair da bolha, né, de uma bolha para outra, e não conseguimos entrar e ganhar as pessoas. O que que precisamos fazer? Nós precisamos ser maiores do que discussões, nós temos que ser maiores do que brigas, nós temos que ser maior do que ratings de internet, do que essas questões aí de grupos daqui ou grupos de lá. Nós temos que trazer às pessoas verdades democráticas, mas lembrar que nós somos cristãos, evangélicos. Então, trabalhar com o que Jesus nos ensinou, com amor, com carinho, solidariedade, atenção. Às vezes, deixar a pessoa falar, porque tem, às vezes, você vai contestar alguém que já tem uma ideia na sua mente, enclausurada, e essa pessoa não vai permitir que você coloque a sua ideia antes que ela fale. Então, deixa ela falar, deixa ela se posicionar, deixa ela grita, esperneia, faça o que quiser, e depois você apresenta o amor. Porque foi Jesus, sempre foi assim, né? Ele sempre, às vezes, quando encontrava os religiosos da época, os saduceus, os fariseus, ele os respondia perguntando, né? Então, quando você faz a pessoa pensar, faz a pessoa raciocinar, e ao invés de discutir, você tem condições de ganhá-la. Né? Então é uma coisa que a gente tem que ter no nosso coração, porque nós estamos num confronto não só de ideias, de política, mas também espiritual. Né? E como igreja,
nós temos que entender que se Deus nos colocou para mostrar o que é o amor de Cristo, o que é a solidariedade, o que é a compaixão, o que é se preocupar com quem está morrendo de fome, o que é se preocupar com quem está sofrendo, o que é se preocupar com quem perdeu dentro de alguém nessa terrível pandemia, o que é se preocupar com o que a igreja está passando no sentido de. Porque a simples igreja de Jesus, ela não é culpada dessa obsessão, dessa loucura pelo bolsonarismo. Ela foi manipulada, eles foram enganados. Então, se nós tentarmos tirá-los de lá com a força, a própria Bíblia ensina, não é por força nem por violência, mas pelo meu espírito. Então, pedir a Deus para dar inteligência, sabedoria, calma, paciência, para a gente poder ganhar essas pessoas no campo do amor e não no campo do ódio, no campo da vida e não no campo da morte, no campo do pão e não no campo da fome, no campo da água e não no campo da seca. Nós temos que ganhar essas pessoas com o verdadeiro cristianismo. Porque quando eles olharem nós e ver que realmente nós somos cristãos de verdade, aí não tem como eles não entenderem onde é que está a verdade e onde é que não está a verdade. Seu tema aí é conhecereis a verdade, João 8,32. Mas é interessante que João 8 não termina no versículo 32. Vai seguindo, porque o bolsonarismo usa João 8,32. Mas eles estão galgados em João 8,44. Depois você lê e quem tiver em casa lê também. Irmão Carlos, eu havia lhe pedido que nós tínhamos esse tempo marcado para estarmos juntos, e eu quero lhe pedir perdão, mas eu vou precisar me retirar. Deixo aqui o meu coração aberto para uma outra oportunidade. É muito bom conversar com o senhor. A gente conversa também sempre no WhatsApp, né? E eu quero aqui te agradecer mais uma vez e deixar um beijo muito grande a todos os irmãos, amigos e amigas que estão nos assistindo aqui. E muito obrigado por tudo, tá Estou bom? encerrando, pastor, só o finalzinho aqui. Beijo muito grande a Amém. todos os irmãos, amigos, amigas que estão nos assistindo. Isso. Obrigado, irmão Carlos. Bom, pessoal, eu quero aqui encerrar esse programa, agradecer os colegas que estão participando. O Bernardo Martins, ele colocou uma questão muito importante, pastor Paulo Marcelo. Lógico que nós temos que ter uma paciência, sabedoria, não cair nas armas do inimigo. Eles ganharam 2018 com a mentira, que é a fake news, né? Criaram um nome elegante, né? Porque o brasileiro gosta de usar o inglês para tudo, né? Então, um nome elegante que é fake news, mas essa palavra chama-se mentira. Nós estamos numa época que a mentira para o evangélico era assim: se você chegasse uma testemunha no fórum e falasse, você tem que mentir, o cara fala, não, então eu não quero ser testemunha. Né? Então, essa questão da verdade era uma coisa que era muito importante no mundo cristão. Então, nós vamos ganhar essa eleição com a verdade. Né? Lógico, temos que ter sabedoria, temos que trabalhar com doses homeopáticas, né? Mas será com sabedoria. Agora, o Bernardino, ele colocou uma questão aqui. Muito importante, pastor. Você veja bem, esse bolsonarismo, e um colega participou em outra live aqui, ele dividiu as igrejas, né? Então eu entendo esse comentário final que a igreja não é lugar de fazer política. A igreja não é palanque eleitoral. O púlpito não é palanque eleitoral. Aliás, eu vou aqui confidenciar o senhor que um dos motivos de que fez eu parar de ir nos Gideões é porque o púlpito está sendo usado já como palanque. Colocou Serra, colocou Bolsonaro. Então, se coloca o Serra, bota o Lula também. Entendeu? Então, vamos ser mais democráticos. Então, tem algumas igrejas que viraram o púlpito como palanque eleitoral. Então, eu, particularmente, acredito que não é legal, né? Por outro lado, como eles usaram o palanque, a igreja como palanque eleitoral, e colocando a visão deles, então, nós tivemos que se levantar, não dentro da igreja, mas dentro dos outros meios, que é a rede social, para mostrar que tem outros evangélicos que têm um outro pensamento diferente, né? Então, e por outro lado, as pessoas hoje, o senhor vai me entender, eu vou tentar colocar aqui, tem pessoas que estão lá fora que não são evangélicas, que a gente poderia trazer para a igreja hoje, mas eles estão começando a ter raiva de evangélico, porque acho que toda evangélica é bolsonarista. O camarada chegou lá num grupo do Zap e falou assim: 90% dos evangélicos é assim. Eu não quero evangélico na minha casa. Olha só quem a gente ouviu. Então, esse trabalho do bolsonarismo, ele é um desserviço ao evangelho.
Infelizmente, com uma figura muito importante, que para mim já não é mais importante, no meio evangélico, ele chama as pessoas de esquerdopata, ele está segregando o povo evangélico. Se você é de direita, de esquerda, se você não é apolítico, não quer saber de política, nós estamos querendo saber da alma do ser humano, né? Se meu irmão é de direita, de esquerda, nós não entramos na igreja e nós vamos buscar Deus. O voto lá é uma coisa secreta de cada um, a consciência de cada um. Tanto é que nós estamos numa época, o senhor deve ter percebido, que o pastor ele não indicava voto. Ele chegava na velha direção e falava: meus irmãos, vocês vão lá, estudam o programa de governo, qual é o melhor candidato, que tem mais proposta, e vocês vão e votem de acordo com a sua consciência. Mas não, alguns pastores se viram como que o povo evangélico é marionete, começaram a se eleger deputados, viram a força que tem do voto evangélico, e aí começou a fazer a manipulação ideológica. Inclusive, não vou citar o nome do ministério, né? Muito conhecido no Brasil, que eles fazem uma lavagem cerebral total dentro do culto, inclusive proíbe o cidadão de ter um celular lá, que alguém pode, inclusive, gravar isso. Inclusive, fizeram. Essa pessoa que é dessa denominação falou para mim: fizeram a má imagem do Haddad, assim, na cara dura, naquela eleição entre Bolsonaro e Haddad, né? Então, o colega Bernardo Martins colocou a questão: ele colocou aqui, existe cristão reformado. Existe papagaio de pastor, milhares de pessoas nunca mais vão visitar, isso é o mais importante, uma igreja cristã, porque associa a imagem da igreja à figura de Bolsonaro, né? Então, isso que não é importante, a igreja é para ganhar alma. Se o camarada tem uma posição ou não tem, é outra coisa, estou preocupado com a alma dele. Tanto é que o senhor falou muito importante, eu procuro dialogar com os meus amigos bolsonaristas, numa boa, né? Numa certa educação. Logo, tem alguns que são agressivos, não tem jeito, como o senhor disse mesmo, é cauterizado, mas nós estamos já vencendo essa guerra, né? As pesquisas hoje já demonstram que uma boa parte do povo evangélico que votaram em Bolsonaro não vota mais. Então, já é um grande ganho para nós hoje. Para nós temos hoje o presidente Lula com 48% na pesquisa, algumas pesquisas apontam, com mais 3% nós ganhamos no primeiro turno, né? Então, falta pouco. Nós conseguimos manter, agora é março, que até outubro nós conseguimos manter esse nível aí, e com certeza vamos ganhar sim essa eleição, pelo bem do Brasil e pelo bem da América Latina, porque o Lula não é só presidente do Brasil, ele é um líder mundial, é um líder da América Latina, e do ponto de vista espiritual, não tenho dúvida que Deus tem um plano na vida do Lula. Né? Não tem um mundo, porque se você pegar a história do Lula, da onde ele saiu, onde ele chegou, não é qualquer um que chega no lugar desse, só pode ser a mão de Deus, né? Então é isso. Então, um abraço, muito obrigado ao pastor Paulo Marcelo, né? Mais uma vez eu quero agradecer vocês a arrumar um espaço Obrigado. na sua agenda para estar aqui, para mais pessoas conhecerem quem é o nosso pastor Paulo Marcelo, que além do excelente pregador, também um homem que tem posição política, isso é muito importante, e está nos ajudando aí a reconstruir o Brasil. Né, o furacão que passou aí e está passando, né? Mas se Deus quiser, Nome de nós vamos Jesus. para fora desse centro do furacão. Ali em Naum, capítulo 1, versículo 3, a Bíblia diz que existe um caminho no meio da tempestade. Nós estamos vivendo uma tempestade, mas nós vamos sair dessa tempestade para a honra e glória do Senhor Jesus. Então, é a última palavra só para o nosso pastor aqui. Vamos encerrar 5 minutos e acabou o programa. Obrigado, Deus te abençoe. E mais uma vez, deixar aqui aberto a minha disponibilidade de poder ajudar o senhor no que precisar e também ser ajudado por todos vocês. Um beijo do coração, Deus abençoe a todos, ore por nós. Vou deixar aqui o nosso Instagram, é @prpaulomarcelo, Twitter também, @prpaulomarcelo. Estamos aí sempre precisando de ajuda lá para vocês debaterem ideias lá, porque às vezes uma postagem nossa ela torna-se quase que um fórum, né? Estou sempre à disposição. Muito obrigado, Mon Carlos. Deus te abençoe. Obrigado a todos. Um abraço aí ao nosso querido Leonardo Bastos, né? E ao nosso Sérgio Ribeiro. Deus abençoe, fique com Deus e até a próxima. Muito obrigado.